Are you listening? Damn. Olha nós aí, galera, canal Clandestino Channel. Pra que lado que eu tenho que sair aqui? Não sei de que lado que eu entrei. Acho que é exit, tá escrito aqui, ó. Até escrito aqui. Agora é a parte boa que a gente não vê os lugares, né? Olha que bosta. Eu já não vê, já junta com o nevo, com o nuvoeiro. 6, uns quebrados da manhã, horário inglês. Vamos ali agora pra Lille. Cheguei aqui ontem. Cara, o trem aqui tá feio, hein? A16, A25. A16 E40, A25. Deixa eu ligar meu negócio aqui. Ah, é pra fazer mais luz aí na frente. Agora sim. A16. O cara chegou ali pra mim agora de manhã, né? Chegou aí. É, não, chegou não. Ele fui lá no escritório, né? Cheguei ontem e dei o papel pra menina. Uma mocinha super gente boa. E tem que fazer o controle de sanitário, né? Ela. Ah, sim, tranquilo, né? Você pode ficar à noite ali? Pode. Essa é a diferença, né? É a diferença boa, né? De lá pra cá, né? Que lá no. Na Inglaterra, nos portos, você não pode ficar dentro do porto, né? Na Inglaterra, agora você não pode ficar em canto nenhum. Né? Nacional 316. Ontem tava um sol bonito isso aqui, hoje tá.
Hoje de manhã ele, eu fui lá pegar os papéis, né? Pra, né? Você tá, tá tudo pronto aí? Li lá 25. Tá certo. O cara olhou pra mim e falou assim: qual que é o caminhão seu? Eu falei: aquele vermelho lá. Aí ele: ah, pera aí um pouquinho. Aí passa um pouco, ele volta e fala: tem 9 mil pra pagar. Eu: desculpa? É, tem o Customs aqui pra pagar, é 9 mil. Eu: onde é que eu deixo o trailer? onde é que eu deixo a porra toda aí? Eu vou pegar só o cavalo e vou embora. Você é louco, moço? Aí ele: não, não tá. O caso não tá pagado, não. Você que tem que pagar. Eu falei assim: eu tenho que pagar? Você tá doido, rapaz? Aí liguei lá na empresa lá que passa a carga, né? Falei com eles, eles. Ele: 9 mil? Eu falei assim: né, o que aparenta aqui é que eles não pagaram nada, não. Aí, pera aí. Aí passa um pouquinho, ele liga de novo e: não, não, pode ir. Pode ir que tá. Pode ir lá de novo lá que. Que o cliente resolveu. Aí na hora que eu tava descendo, o rapazinho tava vindo com os papéis na mão. Falando: tá tudo ok. Deu 9 mil, velho, você tá louco? Se fosse 90, ainda dava ainda. Lila. Cadê a placa? Lil. A16. Rodovia, vamos tocar até ali no, nesse lugar aqui pra fazer mais uma. Se fala a verdade, não sei nem o que tem que fazer lá. Mas tem que ir lá levar os papel lá pra eles fazer os discharge do T1. Vamos que vamos. Oferecimento Mijo de Égua. Au. Beleza, hein? Tamo aqui. Ah, deixa, acho que eu coloquei demais. Ó. Ah, acabei de acordar agora. Estamos na proximidade da cidade de Troia. Ah, bom demais na conta. Bom dia para todos aí. Dando uma esquentadinha nos motores. Vamos lá fora lá.
controlar que tá tudo ok. Eu parei aqui na... Tinha uma... Como é que chama, gente? Uma cegonha aqui do meu lado aqui ontem à noite quando eu cheguei. O cara já foi embora já. Eu tô aqui uns 300 quilômetros mais ou menos do Frejus, né? Mais ou menos daí. Vou falar a verdade, a temperatura tá lá fora, 5 graus. Na verdade foi até tranquilo aqui. Que é o bom daqui pra fora, ó. Tem uns lugarzinhos em massa pra você parar, né? Tranquilo. Sobrou só dois caminhões lá de lá. Ontem deveria ter uns 50 ali. Bem cheio. Vamos sair? Ontem eu errei a saída lá atrás lá. Só que no meu erro foi um acerto, né? Eu conversando com os meninos que faz internacional aqui direto aqui, eles falaram que por aqui é melhor do que passar lá por baixo, lá por onde eu queria passar, né? Muito morro. Aqui é rodovia, eu não sei quanto. Eu olhei no aplicativo que eu tenho aqui, né? De planeja rota. Isso vai ficar em uns 80 euros aí, mais ou menos. 80, 100 euros, né? Por aqui. Vamos ver. Proximidade de Vesul. Achar um centro
truck stop, né, como a gente chama, né? O centro routier aqui. Comprar aquelas travas de porta. Nunca se sabe, né? Entre não ter e ter, é melhor ter, né? Ela tá parecendo aqueles caminhoneiros romenos, né? Dirigente Crocs e calça da Nike. Adidas, né? O clima aqui tá tão bom que eu coloquei um short e camiseta cavada. Os caras veem a placa da Romênia e vem falar comigo em romeno. O outro chegou lá, Tchefatia Binha? Eita! E qual que é o problema? Problema, qual que é o problema? Acho que aqui eles pegam a cinta de KV, colocar, completar o tanque aqui. Aí eu chego lá em Milan. Isso aqui é automático? Não, tem que ir lá no caixa lá, né? Lasqueira. Esse tanque pequeno é pura bucha. Mijin de égua bom demais da conta. Lá no caixa de novo. Vamos lá. Vamos pegar o caminho da roça. A43. 123 milhas até no pé do monte. Tem uns quase uns 200 quilômetros ainda. Cara, essa Alkaline aqui tem caminhão pra caralho aqui pra baixo, hein? Porra. Bastante caminhão aqui. Quatro horas e meia para dirigir. Já tenho. Ainda tem 6 horas ainda. Ainda tenho 6 horas ainda para dirigir hoje. Aqui tem bastante caminhão da Itália também.
outro gostou do meu lado, começou a falar em romeno. Eu amo. É romeno, não? Não. Você percebeu a placa lá atrás, né? É, foi. Morro aqui já. Olha que top. Não sei se vai dar pra ver, né? Porque aí vai dar a diferença de luz da dentro pra fora, mas pra gente lá, isso aqui não é uma paisagem que a gente vê sempre, não. Esse monte de subida e descida aqui é puxado.